Há quase sete anos, o Fórum de Pato Branco ganhou novo endereço e a Polícia Civil conseguiu pegar o um antigo prédio para a Secretaria de Segurança e foi determinado então que o antigo Fórum da cidade seria a sede da 5 Subdivisão Policial. Já foi realizada a licitação para a reforma e, de acordo com o delegado Helder Lauria, as obras do prédio iniciaram semana passada. É um prédio com três, três pavimentos. É bem grande, será a maior delegacia do interior do estado. É, é, e nós temos uma grande expectativa, pois o nosso prédio aqui não está é, acompanhando a, a nossa demanda. existe algumas situações decorrente de lei que nós não conseguimos aplicar aqui como exemplo separar homens e mulheres em caso de violência doméstica no atendimento nós não temos local adequado para colocar essas dividir né, as pessoas e também a questão dos funcionários que aumentou o nosso efetivo é, aumentou nosso número de viaturas também, e então não, as salas, algumas salas estão sendo divididas por, por servidores, e está bem difícil também a questão do estacionamento aqui, a gente acaba. É, tomando muito estacionamento da população. O delegado disse ainda: a delegacia atual, por não suprir a demanda, acaba atrapalhando o andamento dos trabalhos. A reforma completa da estrutura é por conta do Estado. Conforme o contrato é de R$ 1.997.000,00. 71% do valor é para os materiais e 28% para a mão de obra. Quem contratou o serviço foi a Secretaria de Estado das Cidades e a executora é a LN Construtora de Obras Limitada. Outro ponto positivo da mudança é a proximidade com a delegacia da mulher. Todos os órgãos da Polícia Civil ficaram juntos, né? lembrando que o Instituto de Identificação, onde o... Eu... O povo conhece por fazer o, os documentos de, de RG e vai junto também, é um órgão da Polícia Civil. Então vai ficar tudo junto ali com a Delegacia da Mulher. É, muitas mulheres procuram é, aqui a, a sede, não sabendo onde é que é direito a Delegacia da Mulher e nós encaminhamos para lá. Então, então tem esse trajeto ainda da, da, da vítima que tem que. É, comparecer até lá e com a, as delegacias juntas não haverá mais esse problema. E o Denarc que fica por aqui ou vai para lá também? O Denarc a princípio vai junto, mas estão estão algumas tratativas ainda. A atual estrutura da Polícia Civil também pertence ao Estado. Existem alguns estudos para a futura ocupação, mas ainda não se sabe ao certo. Alguns órgãos estão estão querendo é, ficar com essa estrutura. Nós temos o, o depen ali na cadeia a cadeia aqui pública né do depen do temos o IML criminalística é, a prefeitura também tem um projeto para cá se conseguir uma doação do Estado então ainda vários órgãos querem esse prédio mas ainda não há uma definição a mudança de sede deve acontecer no segundo semestre de 2024 fala-se no contrato em 300 dias né? o que daria mais ou menos para setembro do ano que vem. Nós temos essa expectativa, até a gente sabe como obra é, mas a gente tem essa expectativa de que até o final do ano consigamos fazer a nossa mudança.